Bom dia, bom dia, seja muito bem-vindo ao seu programa que faz companhia uh, a si de segunda a sexta-feira, o Manhãs na TV. É verdade, estamos consigo de segunda a sexta-feira para lhe trazer o melhor da cultura, da tradição portuguesa e projetos fantásticos. E hoje, antes de dizer mais alguma coisa, vamos mandar um beijinho, e toda a equipa do Manhãs na TV, queremos mandar um beijinho especial para os Açores. Hoje vamos mandar um beijinho especial para os Açores, todos vós que nos acompanham também ah, através dos, das quatro operadoras nacionais, nós também estamos lá, na NOS, na NOVO, na MEL e na Vodafone, também estamos no satélite passado que cobre parte do Norte de África e também toda a Europa e pela internet estamos literalmente em qualquer parte do mundo onde quer que você esteja. Portanto, é sempre um prazer estar consigo e que você faça parte das nossas manhãs e que nós façamos parte da sua. Vamos passar uma manhã bastante agradável, divertida e hoje, hoje... Hoje vai ter uh, um programa muito bom, muito especial, é verdade. Já pensou ter duas Carolinas no mesmo programa? <laughs> não, não é? Ora bem, então hoje nós vamos estar à conversa com a Carolina Ferreira, ela que é psicóloga, e nós vamos ter uma conversa bastante interessante acerca de alguns assuntos que uh, estão na ordem do dia, digamos assim, não é? Portanto, nós gostamos que você esteja aqui connosco e você diz assim: Ah, eu também tenho um projeto, Sara. Eu também tenho um projeto. Ah, eu disse que eram duas Carolinas, não é? Estava-vos a confundir. É verdade. Eu sou Sara Carolina. Hoje posso dizer que o Zé não está aqui. Hoje eu sou Sara Carolina, então, pronto, mas toda a gente me chama Sara, então por isso é que eu estava a dizer que ia ter um programa duplo aqui com duas Carolinas. Mas hum, é sempre um prazer que você esteja é, conosco uh, nesta manhã, onde nós vamos ter um programa com temas bastante atuais, coisas que se passam realmente no nosso dia a dia. Vamos desmistificar aqui algumas algumas áreas e vai ser um prazer estar aí consigo desse lado. E como eu ia dizendo, você pode dizer assim: Ó, oh Sara, eu tenho um projeto que gostaria de ir aí. Temos todo o gosto em recebê-lo. É só enviar uma mensagem privada através do nosso Facebook ou mesmo através do nosso e-mail, manhãsnetv.com. E sem mais demoras, vamos passar então ao nosso povo, nossa gente. E já estamos de volta para iniciarmos a nossa conversa com a Carolina Ferreira. Ela que vem dos Açores, é verdade. Por isso, este beijinho hoje foi muito especial. Um beijinho, um abraço para todos os que estão nos Açores e nos acompanham. E eh, é sempre muito bom saber que vocês também fazem parte das nossas manhãs e que estão aí desse lado. E estamos em dezembro, portanto, estamos na altura certa para nos prepararmos para o Natal. É verdade. Já fez os seus preparativos? Está a preparar a sua consoada, o seu dia de Natal? Está a preparar? Já fez a sua árvore? Já fez, já comprou os seus presentes. É verdade, é uma época bastante importante. É uma época onde, por norma, as pessoas tornam-se mais solidárias. E isso é muito bom. É muito bom espalhar amor pelas pessoas, desejar sempre o melhor, ajudá-las nesta altura, é sempre muito bom. Por isso, nós vamos então dar início à nossa conversa aí, continue aí desse lado, porque vai ser um programa muito bom. Bom dia, Carolina. Bom, bom, bom dia, dia. Carolina. Um, Carolina, a uh, Carolina vem dos Açores. Sim, é verdade, vem da bonita ilha de São Miguel, da cidade de Ponta da recentemente chegada aqui a, a Lisboa. Um, com aqui com, com o crescimento do projeto e com a necessidade de chegar a mais lados, uh, e também como um desafio pessoal e de sair um bocadinho da nossa zona de conforto, uhum. que acho que é isso que, que nós depois vamos trabalhando também com as pessoas que se cruzam connosco na nossa área profissional sair da nossa zona de conforto e trazer uh, e colocar-nos num desafio que depois também gradualmente vai-se tornando confortável e vamos sendo dúvida vida atingindo o nosso máximo potencial, uhum. que é esse sempre aqui o mote do, do, do projeto. E como é que nasceu esse gosto pela psicologia? Bem, o, o gosto da psicologia já nasceu aqui há, há bastante tempo atrás, pela uma curiosidade de descobrir mais sobre nós próprios, sobre o próximo funcionamento humano. Um, numa fase inicial, a minha primeira uh, opção, ou seja, eu pensei primeiro no Direito, mas de repente teve aqui uma curva que me <laughs> levou à Psicologia. Uh, fiz a formação na Universidade dos Açores e gradualmente um, fui conhecendo diversas áreas da Psicologia, não é? E ganham daqui outro, outro conhecimento, outro gosto também. Uh, e acima de tudo, um mergulhar nas histórias das pessoas é extremamente... Entusiasmante e ver o percurso que as pessoas vão tomar apesar dos seus desafios que todos nós vamos uh, enfrentando. -te. Portanto, o gosto pela psicologia veio pelo facto de gostar de estar com as pessoas, né? sim, gostar sim, de conversar sim. e de. Provavelmente sim. Entre na Universidade adolescente, não é com 17 anos. Sempre muito comunicativa. E acho que isto então, toma... também... E por também. na Mas sim, acho que aqui a proximidade das pessoas é que, que me levou. Depois também a um, é ir crescendo neste caminho da psicologia, uhum. não é? E faz, um, faz psicologia mais nos adultos. Sim, sim, sim. Trabalho a psicologia clínica no adulto, uh, especificamente, dentro de algumas áreas de especialidade maioritariamente na, na área da depressão e da ansiedade que tem sido aqui uma, um aumento de uma taxa de prevalência não só nos Açores, mas a nível nacional um, e, e o burnout têm sido assim os, os, são os três grandes temas uhum. claro que as pessoas vão chegando também para, para desenvolvimento pessoal, o que é muito positivo ou seja, as pessoas já não chegam ao psicólogo só porque sentem que estão doentes que já estão num patamar Vermelho, no seu limite, uhum. mas também para desenvolverem competências comunicacionais, relacionais, de gestão e, e regulação das próprias emoções, o que tem sido um trabalho bastante diversificado e interessante. Sim, isso é muito importante, não é? Não é só quando a pessoa se sente doente, não é? é quando sim, que sim. quer também melhorar certas coisas nela própria. Sim, sim. Isso sim. é muito bom. Sim, sim. Tem, tem sido um, um desafio nesse sentido. Um, a Carolina é diretora clínica, não é? E também é formadora e é master coach também. Uh, entretanto, uh, a formação em psicologia foi ramificante para outras áreas, não é? Surgia aqui a é necessidade não só de, de investir em formação uh, na área da psicologia clínica, mas também aqui alguma ramificação dentro do coaching uh, pessoal e depois também em termos de transmitir os nossos conhecimentos aos outros, que acho que é importante porque nós sabemos que. Um, e Educando uh, no sentido da literacia em saúde, quanto mais nós tivermos a informação em saúde, uhum. uh, melhor vamos cuidar de nós próprios, o que também foi uma necessidade aqui, a questão da, da formação. E o que é que é, para os nossos telespectadores, o que é, para perceberem um bocadinho melhor, o que é que é um psicólogo clínico? Ok. Qual é a função uh, Relativamente aqui a é um psicólogo clínico, eu acho que começaria por um, tentar desmistificar que algo alguns tabus. Uh -huh. uh, as pessoas ainda associam um pouco o papel do psicólogo clínico como estou eu doente, não estou bem da minha cabeça, é porque não consigo resolver sozinho. Um, e aqui nós temos que ver o psicólogo clínico como um profissional de saúde, tal como um dentista, tal como um médico, tal como um enfermeiro, que em termos de ferramentas, vale lhe dotar de ferramentas para que a pessoa tenha aqui capacidade de desenvolver as suas competências ao nível educacional, emocional, uh, social e tudo isso acho que um, torna-se o nosso papel fulcral é este uhum. de desenvolver ferramentas nas pessoas. E o psicólogo clínico então, trabalha numa perspectiva preventiva, ou seja, para nós não adoecermos, de potenciação, de desenvolver uh, aqui competências e claro o tratamento não é porque nós também nos chegam pessoas que efetivamente adoeceram devido ao seu percurso, devido a várias situações que, que vão acontecendo e não só e então nós temos que efetivamente fazer esse tipo de trabalho e de acompanhamento uhum. e um, um, em desculpa, é psicologia o coaching que nasce em setembro de 2020 Sim, nasceu então a, a marca a Carolina Ferreira Psicologia e Coaching, aqui numa necessidade também de construir um, não só um trajeto profissional diferente, mas acima de tudo de trabalhar um, as potencialidades das pessoas, não é? Uh, aqui a nossa grande missão uh, enquanto marca é sem dúvida transformar. As potencialidades, as fragilidades em potencialidades, não é? Acreditam que todos nós temos fragilidades, uns de uma forma mais exposta, digamos, uhum. outros não mas que todos nós conseguimos ter um percurso em que, sem dúvida, nos potencia, capacita, e esta foi o grande mote da construção desta marca. E quando nós falamos, aí há bocadinho estávamos a falar um pouco em off, quando nós falamos de de ansiedade, não é? Ou de depressão, quando nós falamos de, de, de depressão, nós, uh, nesta altura, né, nesta altura de dezembro, uh, a depressão uh, acentua-se. Uhum, uhum. Está provado, não é? Ou seja, e começando assim, um bocadinho a enquadrar na, na, na parte natalícia, Sim. não é? Estamos em dezembro, aparentemente precisamos de estar todos felizes, aparentemente é melhor a é época um do ano. Uh, no entanto, há aqui várias questões que vêm ao de cima, não é? E uh, o Natal vem embrulhado também com alguma solidão, com alguma tristeza, em que todos nós, sendo quase obrigados a refletir sobre o, o, o ano transato, uhum. uh, de que forma é que nós nos posicionamos. Uh, e, e acaba por ser um mito muito grande considerar que esta é a época mais feliz do, do ano. Uh, e claro que associada a várias situações relacionadas com o Natal, dá-se um agravamento de. De sintomatologia depressiva e ansiosa, mas da simples tristeza que todos nós uh, temos, não é? Uh, e que nesta altura parece intensificar-se uh, devido a isso. Ou, ou alguém que, que está a passar uma ruptura de uma relação, eu, eu pretendo mesmo mudar um, uh, de emprego, os conflitos familiares tendem a exacerbar-se, um, alguém que perdeu um familiar próximo. Durante o ano, eu até próximo de Natal, parece que tudo uh, ganha aqui maior intensidade. E, e nessa que... parte, mesmo com o passar dos anos, nós nos lembramos sempre, não é? Uhum, uhum, uhum. Daí aquela tristeza que estava a falar, que muitas vezes se sente nesta altura, não é? Mesmo que já tenha passado muitos anos, por exemplo, quando se perde um familiar, principalmente perto do Natal, não é? Mesmo que já tenha passado muitos anos, quando chega aquela altura, nós nos lembramos, não é? E acaba por ser um pouco essa tristeza que estava a falar, uhum. não é? Ao contrário daquilo que as pessoas pensam, o luto não tem fases tão standardizadas, quase como se nós atingimos uma meta e superamos o nosso luto. Não é, não é assim, não é? Porque podem sempre surgir situações, memórias que intensificam as nossas dores. E o Natal é uma delas, porque é muito associado à família uhum. e claro que tudo isto intensifica-se. Então, o luto não tem um prazo, é isso? Não tem... O estilo são três, quatro meses ou é um ano, não tem um limite. Não, não. E quando, e quando falamos de luto, não está só associado à morte de um familiar, mas também à perda de uma relação, como a, que estávamos a dizer uhum. há pouco, à perda de emprego, ou seja, tudo o que envolve uma perda. Um, e não tem, cada um de nós vai gerindo e digerindo uh, estes dores emocionais de uma forma muito específica. Uh, e, e às vezes nós estamos a pensar, ah, mas já passei três anos e ainda estou a sofrer dessa maneira. Ok, uhum. uh, é, é o teu timing e nós temos que respeitar esse timing. Claro que devemos procurar ajuda se, se sentimos que, esse, que estas dores nos estão a esmagar, porque às vezes isto também condiciona o nosso percurso de vida. Uhum. Porque a dor é tão grande que nós tentamos escondê-la, e o que é que nós fazemos? Estamos a intensificar essa dor. Um, e claro que isto é significativo e pode nos prejudicar e levar-nos a adoecer. Uh, e aí já estamos a falar de um luto complexo, que já seria tudo um, outro, uh, tudo um outro tema, digamos. Sim, um, a ansiedade também, tem, também pode ser muito prejudicial, principalmente nesta altura também, não é? Uhum, uhum. É importante aqui no toque, todos nós formos de ansiedade, não é? Todos nós sentimos uh, ansiedade relativamente a algum aspecto, eu porque vim aqui, <laughs> por exemplo, uh, para outra situação qualquer. Que nos preocupa, que ficamos um bocadinho mais constrangidos, uhum. porque, por alguma razão, não é? Todos nós temos preocupações. Sim. Agora, quando a, a nossa ansiedade parece tomar conta de nós, aí todos nós precisamos de parar e nos redirecionar. E é aí que uh, precisamos de perceber: será que eu estou com preocupação excessiva? Será que estou com alterações no meu padrão de sono e na minha alimentação? Uh, estou mais cansado que aquilo que é habitual? Ou seja, auto-observar-nos, percebermos uhum. o que é que está a acontecer efetivamente dentro de nós, para percebermos quais são os níveis de ansiedade que estão aqui associados, não é? Que podem ser pelas mais diversas razões. É porque vamos ter uma avaliação académica, é porque temos uma entrevista de emprego, é porque vamos sair com uma pessoa que não conhecemos hum, Quer dizer, podíamos fazer aqui infinitas uh, hipóteses. Uh, e. Agora, nós temos um nível, não é? Todos nós sentimos ansiedade a determinado nível. Quando escala hum, e sentimos que já não a conseguimos controlar, aí sim estamos a falar de uma patologia. Ok. E aí é necessário recorrer uh, a um psicólogo. Sim, sim, sim. Uh, eu, eu até diria que não é necessário nós escalarmos para a patologia para procurar o psicólogo. Eu diria que se nós temos algum nível de ansiedade que possa nos estar a incomodar. Uh, no nosso dia a dia, em vez de nós considerarmos, ah, isso é forte, é não é nada de especial, e vamos de certa forma adiando a resolução e vamos construindo um problema, não é? Uhum. Uh, e aí, uh, porque não procurou o psicólogo antes? Porque é que eu não posso já trabalhar aqui algumas competências para não adoecer? E claro que aquilo que habitualmente acontece é as pessoas já chegarem até nós no sinal laranja a vermelho, não é? Uh, e é neste sentido que é importante prevenir, uh, que quando chegam a nós neste, neste patamar, claro que a situação é bastante mais complexa uh, e que precisa aqui de uma intervenção diferenciada. Um, mas o, o ideal, claro, é que nós vamos aprendendo a gerir a nossa emoção juntamente com o um profissional de saúde, uh, com formação, com grupos de meditação. Uhum. De modo a que não adoçamos, não é? Porque, uhum. tal como nos ensinam competências um, matemáticas linguísticas, uhum. nós também precisamos treinar aqui a nossa inteligência emocional. E, e aí, o profissional de saúde, que é o psicólogo, seria o mais indicado, Sandy. Como é que, para os nossos telespectadores também entenderem, o que é, que é estar entre o laranja e o vermelho? Ou que sintomas é que uma pessoa apresenta quando já está nessa situação? Uhum. Uhum. Ou seja, talvez eu comece pelo verde, que é, ok, todos nós sentimos ansiedade, como estava a dizer a uhum. Carolina, e esta ansiedade, nós temos que perceber e responder-lhe aquelas tais perguntas que ele estava a dizer, que é, como é que está o meu padrão de sono, como é que está a minha alimentação, que tipo de cansaço é que eu tenho, quais são os sinais físicos que surgem quando eu estou em ansiedade, como é que está a minhas respiração neste momento? E quando nós passamos para o laranja e para o vermelho, uh, nós podemos ter aqui uma certa dificuldade em avaliar uh, tudo aquilo que está à nossa volta, ou seja, aquilo que anteriormente parecia simples neste momento traz-me aqui um grande grau de dificuldade. Fico muito mais ansioso com aquilo que anteriormente eu diria. Hum, mas isso até é uma situação simples. Uh, isto já é um sinal de alerta. Porquê? Porque nós estamos excessivamente preocupados. E okay. quando alguém nos diz, ok, estás sempre preocupada... Uh, então, temos aqui um primeiro sinal de alerta. Se nós estamos com uh, dificuldades ao nível do sono, ou seja, as insônias, a, a hipersónia, dormirmos demasiado, uh, também é um sinal que devemos nos preocupar. Outra questão que está muito também. Antes só de passar a, a essa parte que ia falar, quer dizer que, por norma, nós associamos ao pouco sono. não é? Mas neste caso, disse a Carolina disse que uh, pode ser quando é sono excessivo. Uhum. uhum se as pessoas dormirem mais também pode ser um sinal em como estão Sim. e até é... a hipersônia é, é bastante comum nos quadros de ansiedade ou seja, há aqui um misto de há emoções, uh, há, é, emoções não. há sintomas que, sinais que, nós, um, que acabam por andar aqui de braços dados e que nós temos que tentar diferenciar quando é que tu ah, me justificas que tu sou cansada, é só trabalho só me apetece dormir se isto está acontecendo por um período superior a 15 dias, nós talvez devamos nos preocupar e okay. devemos aqui procurar uma ajuda especializada a parar, que é uma dificuldade que todos nós neste como momento. É, que se para? <laughs> é porque às vezes também dizem assim: ah, tens que amardar um bocadinho, tens que parar. E eu penso, como é que se para? Ficamos sem fazer nada, como é que se para? Uh, uh, realmente, nós hoje em dia estamos todos a ser convidados a andar num ritmo Sim. alucinante, não é? E nós vimos isto com a pandemia, que foi um travão a fundo, fomos literalmente obrigados a parar bruscamente todas as nossas rotinas. Nós percebemos que alguma coisa não correu assim tão bem, não é? Uhum. Porque uh, o andar em piloto automático, ou seja, de forma acelerada, sem conseguirmos observar, termos os pensamentos, a cabeça muito cheia é isso que nós dizemos, tenho a cabeça muito cheia. Uh, faz com que andemos num nível de completa desconexão. Uh, e essa desconexão, depois, faz com que tenhamos aqui alguma dificuldade em olhar para as nossas um, emoções. E então, uh -huh. uma primeira um, estratégia para parar é simplesmente respirarmos. E, e podemos dizer assim: Mas todos nós estamos a respirar. Ok, nós todos estou, estamos a respirar, mas será que estamos a respirar da forma mais correta? Será que eu estou atento ao meu ciclo de respiração? Será que eu não estou aqui com, com o peito preso, não é? que aquela sensação uhum. de peso no peito? Uh, e, e, este, e nós retirarmos um minuto por hora para fazer um ciclo completo de respiração, que implica inspirar, suster a respiração durante uh, quatro segundos e voltar a expirar o dobro do ar pela boca, seria ganho em termos de produtividade, de percebermos que é uma estratégia de autorregulação e que nós também precisamos de aprender a construir e a dar limites a nós próprios não é? e a dizer que não, que é uma dificuldade muito grande Também não só associada ao mundo laboral mas também uhum. e, e também outras, outras solicitações familiares de amizade em que precisamos que temos que responder a tudo e se não uhum. respondemos a tudo Uh, há aqui um sentimento de ineficácia que Sim. parece que cresce. Um, em relação ao respirar, não é? Uh, agora, os relógios mais modernos até têm aquelas partes em que nos avisam, não é? Eu não sei, eu não sei como é que é consigo ir em casa, mas pronto, no meu caso é: ah, estás a pedir para respirar, agora não posso, vou, vou passar, vou, vou por isto, vou desligar o. o próprio relógio, não é? visto que ele também está, está aqui ao pé dos nossos. sente os nossos batimentos cardíacos, não é? Também, muitas vezes, também nos manda respirar que é quando ele sente e depois quando eu faço isso, ah ok já percebi estava assim um bocadinho mais acelerada do que do que devia né e, e muitas vezes nós também dizemos agora não tenho tempo agora não consigo não muitas vezes é preciso parar mesmo parar é mesmo parar é mesmo o significado da palavra e às vezes também temos que pensar ok será que eu tenho feito a minha higiene oral diariamente provavelmente retirei tempo para fazer a higiene oral será que eu tenho feito uma alimentação adequada provavelmente retirei tempo para fazer tudo, uh, todas as refeições então, eu preciso de privilegiar aqui o meu autocuidado uh, psicológico. Se nós não fazemos uma higiene psicológica adequada, podemos ter melhor a higiene física, mas não há aqui uma complementariedade. E, e, é, e é neste sentido quando, é nós não, quando nós dizemos "ai ah, não tive tempo de meditar, não tive tempo de respirar, não tive tempo de descansar, ok, então vamos nos fazer esse tipo de questões, um bocadinho até provocatórias. Uhum. Sem, ok, eu faço a falsa higiene oral todos os dias, porque, porque é que não posso parar Sim. 30 segundos e fazer uh, um minuto e fazer uma respiração? Mas efetivamente foi-nos ensinando a de arte do que seja um, autocuidado psicológico, não é? Uhum. Ensinam-nos um, como fazer a nossa higiene física diariamente, como ter uma alimentação equilibrada, o que é que nós devemos fazer para regular o nosso sono. Mas depois ninguém nos ensina a gerir as nossas emoções. Uhum. O que é isso de tristeza, o que é isto da raiva, e, e, e se existe algum tipo de situação que me despolete estas ou outras emoções, o que é que eu devo fazer? É algo que ainda está bastante descurado e que precisa, uhum. efetivamente, de mais treino, de mais uhum. incentivo uh, de, dos vários responsáveis pela, pela nossa comunidade. Porque eu acho, eu acho que é muito importante um, nós sabermos gerir as nossas emoções e conseguirmos nos controlar, não é? Porque elas são são o nosso, como se costuma dizer, o nosso barómetro, não é? Se nós não estamos, pelo menos eu penso assim, não é? Se eu não estiver com as minhas emoções equilibradas, nem que seja no mínimo, as coisas à minha volta não vão correr bem, não é? pronto Ou quando estou demasiado exaltada, às vezes eu digo, tenho que ir respirar, tenho que dar uma volta, tenho que ir, tenho, tenho que me controlar, não é? Tenho que pôr as minhas emoções como deve ser e, e, e isso é muito importante, não é? Fa Faz falta nós percebermos que Precisamos de cuidar dessa parte, não é só o físico, não é só as minhas competências académicas, não é só o meu trabalho, não é só uh, aquilo que eu tenho que fazer na minha família, no meu trabalho, na minha casa, com os meus amigos, onde eu estiver, mas a minha própria saúde mental, a minha saúde psicológica, a minha saúde emocional é extremamente importante, porque pode ajudar, ou pode mesmo até piorar tudo o que está à minha volta. Não é? uhum, uhum, senti vida um, Não nos esqueçamos que o nosso cérebro é, é o órgão que comanda depois tudo o resto, não é? E parece que é o órgão mais escassito. E, efetivamente, nós precisamos de cuidar deste órgão tal como cuidamos dentro de outro qualquer... E, e aí há essas estratégias de, de autocuidado que implica descansar, que é muito difícil hoje em dia para muitas pessoas porque parece que quando tem tempo de descanso tem que sempre fazer alguma coisa. Claro que é importante nós termos atividades uhum. prazerosas, de atenção, mas também é importante pararmos, um, regularmos o nosso sono, termos então a alimentação equilibrada, uh, treinarmos uma, uma respiração, procurarmos uh, perceber, será que eu um, posso fazer aqui uh, dois minutos, cinco minutos de meditação guiada, uh, vou escrever três minutos sobre aquilo que eu estou aqui sent. Ver, observar o que é que está a acontecer no meu corpo, tudo isto são hum, pequenas hum, estratégias de autocuidado psicológico que podem ser hum, bastante diferenciadoras no nosso dia a dia. E para si que nos acompanha aí em casa, se só agora nos sintonizou, nós estamos aqui a ter uma conversa bastante interessante com a doutora Carolina Ferreira. Estamos a, falar sobre algum, estamos a falar sobre alguns temas bastante hum, comuns hoje em dia. E que estamos a desmistificar, aliás, a Doutora Carolina está a desmistificar, <laughs> está a desmistificar aqui algumas, algumas coisas que são importantes para si, para que você também possa ter uh, uma vida mais agradável, uma vida melhor, e também uh, possa estar connosco sempre assim, aí desse lado. Portanto, estamos à conversa com a Doutora Carolina Ferreira. E uh, o burnout é um bocadinho diferente da depressão. Exato. Uh, o burnout em primeiro ano não é uma doença uh, e é importante clarificar esse aspecto. Uh, é a diferença da de depressão, nós quando falamos de burnout estamos a falar de, um, de uma exaustão, de uma supercarga uh, mental uh, gerada devido ao trabalho e essas causas podem ser bastante diversificadas, ou seja, uh, por presentismo e isto o que é que significa? Significa trabalharmos horas extras, estarmos constantemente envolvidos no nosso trabalho, uh, estarmos constantemente a ver o e-mail e a atender telefonemas fora do nosso uh, do nosso horário de trabalho. Porquê? Porque nós não uh, colocamos limites, não é? E achamos que tem mesmo de ser, tem mesmo de ser. Até o dia que uh, efetivamente uh, para. E esta é uma das maiores causas do burnout. Uh, em que uh, o excesso de envolvimento com a questão uh, laboral pode causar este este escutamento este Ok a partir daqui eu não consigo entre outras causas uh, discussões com os filhos, descontentamento insatisfação ou seja depois estamos aqui este misto que precisa de ser uh, observado e em termos de sinais uh, depois nós falaríamos em três grandes áreas não é no nosso corpo o que é que está a acontecer? Novamente a questão do sono e da alimentação, um, o, o cansaço extremo, uh, dizermos que estamos sempre tão cansados, sem energia, um, do ponto de vista emocional, uma irritabilidade crescente, uh, já não ter vontade de fazer aquilo que, que gostaria, sempre com a justificação: ah, estou cansado, deixa-me estar aqui. Um, e e preferem mesmo as questões. Uh, Cognitivas, em que eu uh, começo a considerar que preciso mesmo de estar envolvido neste trabalho, em que estou é constantemente preocupado, ou seja, tudo isto poderá desencadear uh, um quadro de burnout. E nós temos aqui essa dificuldade, mesmo em termos de cultura organizacional, aqueles que se envolvem mais parece que são os melhores trabalhadores, os mais produtivos. Isto também aqui é um mito, não é? Nós precisamos de. Ter janelas de produtividade e produtividade não equivale a 12 horas de trabalho por dia, pode equivaler a 5 horas, uh, desde que seja feito com foco. Uhum. Um, e as pessoas têm muita dificuldade nisso, não é? Uh, e, e também, até que ponto é que depois não canalizam a forma de se verem a si próprias, sempre muito centrado na identidade profissional? Pode explicar um bocadinho melhor essa parte? Ou seja, eu tenho valor porque sou um bom profissional, porque faço determinado aspecto, porque ganhei determinado prémio. E nós temos que perceber que, ok, a nossa identidade profissional é importante, é uma das dimensões da nossa vida, uhum. mas temos outras: temos a nossa identidade pessoal, a nossa dimensão pessoal, a nossa dimensão familiar, de lazer. E se nós construirmos aqui uma roda e percebermos qual é o meu nível de satisfação com qualquer. Uma, outra dimensão da minha vida, uh, que, como é que anda a satisfação nas outras áreas, não é? E nós também precisamos de observar isso, porque se eu invisto só em determinados aspecto, eu não posso estar a conseguir investir em outros, porque eu não tenho energia, Sim. não tenho tempo, não é? Depois vêm todas essas justificações que também passam por, um, por fatores verídicos. Uhum. Uh, e, e nós, se pensarmos numa, numa questão de gestão financeira, se eu tenho X valor. E 80% do valor é apostado no projeto A, e não tenho o mesmo capital para investir no projeto B. Uh, e, e isto, de uma forma muito prática, nós conseguimos perceber. Ok, então, se eu estou a trabalhar uh, de segunda a domingo, o que é que está a acontecer com a minha vida de lazer de segunda a domingo? O que é que está acontecendo com a minha dimensão familiar de segunda a domingo? Uh, o que é que está acontecendo comigo próprio de segunda a domingo? Porque depois entramos neste ritmo alucinante. Que nem para nós próprios conseguimos olhar, não é? Até nós atingirmos o ponto máximo e quebrarmos, e, e aí uh, já precisamos aqui de ajuda especializada. Uhum. Portanto, nós devemos ter a consciência que nós não somos só aquilo que trabalhamos, não é? é. E muitas vezes nós pensamos que nós somos só aquilo que trabalhamos, e não somos. Uh, nós somos pessoas que temos, que gostamos de nos dar uns com os outros, de falarmos com os outros, de ter a nossa vida familiar seja ela pequena, seja a sua família pequena, seja a sua família grande, não, é? não interessa, não interessa a, a dimensão, mas interessa que nós devemos ter outras coisas na nossa vida, não é? Porque só o trabalho, só o trabalho também não, não, não dá, não é? Porque no, nós, nós sermos humanos, fomos criados... Para nos socializarmos. Ora, se nós estamos constantemente a trabalhar, como é que a gente consegue socializar com a família? Como é que a gente consegue estar com os amigos? Como é que a gente consegue fazer outras coisas? Fazer caminhadas, dar uma volta, uh, ir à praia, ir ao cinema, uh, e dar uma volta pela serra, andar na neve. Não é? São coisas que uh, nós temos que ter consciência que têm, devem fazer parte da nossa vida, não é? E muitas vezes nós pensamos que eu tenho que fazer isto porque senão eu não vou conseguir ser ninguém na vida, uhum, não é? Uhum e eu acho que nós conseguimos um, ser alguém na vida quando nós somos felizes com aquilo que fazemos uhum. concorda ou não sim sem dúvida nós temos que uh, sair muito do modo de fazer é que parece que temos que fazer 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 uhum. fazer, fazer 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 e atingir e alcançar uh, e, e simplesmente sermos pessoas com todas as falhas e as vulnerabilidades que estão incluídas não é uh, e que obviamente que vamos falhar há dias que vamos estar cansados há dias que que vamos nos sentir hum, tristes, que vamos ter aqui uma ansiedade de pageria, mas essencialmente nós precisamos de explorar outras dimensões, precisamos de nos conhecer e, e, e nós só nos vamos conhecer sendo, uhum. uh, ou seja, através do ser e eram com estes exemplos que, que estava a dar. Uh, a Eu mesmo... gostei muito, essa, muito essa, disse que disse, que é de nos conhecermos. Porque, por exemplo, no ambiente familiar, no, no ambiente de trabalho, nós não somos aquilo que nós somos quando estamos descontraídos, quando estamos num ambiente familiar, quando estamos com os nossos amigos, quando estamos com pessoas mais chegadas, não é? E, e muitas vezes a falta de tempo para fazer essas partes acaba por fazer isso mesmo, acabamos por não nos conhecer, não é? Parecemos que somos só aquelas pessoas que levam as coisas muito a sério, que são muito certinhas naquelas coisas que fazem, tu tem que estar direitinho, tu tem que fazer, mas muitas vezes nós precisamos também de perceber como é que nós estamos. Quando, uma das coisas que eu gosto muito de fazer é sorrir e, e, é, e é rir e, e é brincar, e porque acho que faz parte, não é? E, e o meu lema é, um dos lemas que eu tenho, é que o dia da manhã é sempre melhor que o de hoje. Portanto, a expectativa do amanhã tem que ser que o dia não está a correr tão bem, eu sei que amanhã vai estar melhor. Pronto, acaba por ser uma forma também de, de, conseguirmos, levar as coisas, de conseguirmos levar as coisas para a frente. Eu acho que isso é tão importante, não é? A gente pensar que. Eu posso rir, eu posso brincar no local de trabalho, por vezes também depende dos trabalhos, mas não não temos essa vontade, não é? É diferente, mas quando quando nós nos aprendemos a conhecer fora do nosso ambiente de trabalho, onde onde aquilo tem certas regras e nós temos que nos comportar assim, é bom, porque muitas vezes há coisas que nós depois nessas alturas é que nós percebemos, é pá, eu preciso melhorar ali. Uhum. Preciso fazer umas coisas diferentes aqui. Uhum. Gosto uhum. tanto disto. Se calhar tenho que adotar este tipo de este sistema, mais porque eu, eu fico mais feliz assim. Não é? uhum. Uhum. Uh, acho que é, é extremamente importante aquilo que estava a dizer também tem muito a ver com a nossa cultura laboral atual, que é com excesso de formalidade. Não há espaço ao erro, não há espaço à diversão. Uhum. Mas se nós agarrarmos um, exemplos internacionais como a Google, não é? Nós temos aqui empresas que têm. Quase parques de diversão Sim. dentro dos seus uh, locais de trabalho. E isso é extremamente importante para manter um colaborador motivado, uh, com um bom nível de produtividade uhum. e criatividade, que é uma ferramenta uh, tanto determinante, de construir relações positivas uh, no trabalho. E assim, mete tudo permitindo me falhar e dando aqui alguma margem para a pessoa também ser compassiva, seja, olhar para si com generosidade, com bondade. Uh, Dizendo, ok, eu falhei nisto, mas posso melhorar. Um, não dando aqui uma postura tão crítica, tão rígida, tão formal. Uhum. Isso é muito bom. Então, nós agora vamos ver um vídeo, Carolina, tá bem? Vamos ver aqui um vídeo e voltamos já. Sou Carolina Ferreira, psicóloga clínica, coach e formadora e apaixonada pela minha profissão. Procuro ser uma profissional de saúde com abordagem integrativa, desenvolvendo a intervenção mais adequada a cada pessoa. Entusiasmo-me abraçar as histórias das pessoas e envolver-me no seu processo de transformação. Agarro os desafios que me são colocados com profissionalismo e empenho. acreditam no potencial humano e na possibilidade de cada um viver uma vida alinhada com os seus valores. O meu foco é transformar as fragilidades em potencialidades, construindo um caminho de mudança centrado em soluções. O primeiro pequeno passo poderá ser impactante na sua vida. Mostre a melhor versão de si mesmo e alcance o seu máximo potencial. Gostou? Muito bom, não é? É verdade. E nós estamos a ter uma conversa muito interessante. Eu estou a adorar esta conversa, não é? <laughs> Está sempre bom, não é? Sim, sim, é um e, e estamos aqui a desmistificar algumas coisas e também a. Um, a trazer à luz certas coisas também que são que são precisas de nós sabermos e de nós uh, podermos uh, também colocar no nosso dia a dia, não é? Uh, em relação à sua clínica, que serviço é que nós podemos encontrar lá? Olha, neste momento, uh, Carolina, nós estamos focados aqui na parte da psicoterapia do adulto, um, da criança e do adolescente aqui com, a, com as colegas da área do infantil e juvenil, mas essencialmente do adulto, uh, a psicologia clínica, o coaching. Neste momento, este é o nosso maior foco. Um, de atenção, o projeto tem vindo a crescer, não é? Devagarinho tem vindo a crescer um, e, e gostava -te só de dar aqui uma nota: que quando uh, construí inicialmente esse projeto, pensei muito na metamorfose de uma borboleta, não é? Que o representa enquanto logo, mas é um bocadinho aquilo que todos nós vivenciamos: que vamos todos passando por diversos ciclos uh -huh. de transformação e nem todos eles estão assim tão um, fáceis, não é? Vão, vão tendo aqui todos eles particularidades e desafios bastante específicos. Neste momento, conto com, com a colaboração também de outras colegas psicólogas. Um, temos o nosso espaço em Ponta da Algada, na, na Avenida Infante do Henrique. Estou também aqui presencialmente em Lisboa, na Academia, a transformar na Avenida António Augusto Aguiar. E estamos online para o mundo, que também tem sido bastante interessante e cada vez mais... Uh, o serviço online um, tem sido algo que as pessoas procuram e que depois tem exatamente os mesmos resultados e a mesma eficácia que o presencial, o que também foi algo que a pandemia veio a testar. Uhum. Ao, ao fim e ao cabo era algo que já fazíamos anteriormente. Nós psicólogos já trabalhávamos online, mas com a obrigatoriedade de, desse distanciamento uhum. com a pandemia, uh, a verdade é que os serviços online também cresceram e nós acabamos por acompanhar pessoas não só uh, a SURS, mas também de outras zonas do, do país e de portugueses por, pelo mundo, o que tem sido também para nós, enquanto profissionais, uma experiência muito enriquecedora, porque nós, uh, um trabalho psicoterapêutico é um processo de, de crescimento também para nós, enquanto profissionais, porque aprendemos sempre com quem, quem nos chega, não, é, não hum. é uma aprendizagem unilateral, a, a bidirecional, e uh, eu acho que isto também tem sido muito enriquecedor. Tem sido e antigamente não se usava não se, não não era muito visto conforme disse há pouco um, as consultas online não é era mais o presencial não é porque acho que muitas vezes as pessoas pensavam que uh, se não for presencial não é a mesma coisa porque não estamos a ver não estamos não estamos a olhar a pessoa cara a cara um, acha que essas dificuldades em relação ao online pela pela parte das pessoas em geral já foi ultrapassado as pessoas aceitam bem ir ao psicólogo através de do online. Sim, claro que existem sempre algumas pessoas com algum tipo de resistência dúvidas, e dúvidas, e é do nosso lado também uh, clarificar essas dúvidas. Mas a verdade é que as pessoas têm se sentido bastante confortáveis com o online, inclusive pessoas que, que eram acompanhadas por nós anteriormente, uh, depois um, podendo passar para o modelo presencial, dizem: Eu oh, é estou tranquilo, online, as coisas correm bem. É confortável, não é? Porque basta uhum. ligar o computador e não implica toda a deslocação. Uhum. Um, e, e sim, parece-me que as pessoas estão vindo a um, esbater essa resistência do online. Claro que existem essas resistências, mas é aquilo que nós também explicamos e que a Associação Americana de Psicologia tem divulgado vários estudos neste sentido, a revelar uh, o nível de eficácia do online não é diferencial do presencial. Eu acho que isto também pode Bom. ser bastante interessante uhum. e é facilitador, não é? É mais fácil nós gerirmos a nossa agenda que é tão corrida no dia-a-dia -dia, e as pessoas com maior facilidade conseguem incluir um tempo online para si próprias, o que tem sido bastante interessante também percebermos. E mesmo na garantia do, do sigilo, da confidencialidade, uhum. o psicólogo mantém exatamente todas as diretrizes deontológicas técnicas e científicas no online que, que o faz no presencial. E uh, eu acho que também tem muito a ver com a forma como nós vamos construindo uma relação terapêutica de confiança, de uhum. segurança. A pessoa percebendo que aquele é o seu espaço, é um espaço seguro onde pode partilhar aquilo que considera importante e que vamos trabalhando vários aspectos. Uh, e que acima de tudo lhe traz segurança, que eu acho que é isso uhum. que todos nós procuramos num processo quando... Uh, mostramos as nossas feridas alguém, não é nós queremos que aquelas feridas estejam respeitadas, confortadas, validadas uhum. e trabalhadas não é Sim. que que claro que provoca alguma dor uhum. uh, mas um, se nós não trabalharmos a dor nós vamos uh, escondê-la e ao mesmo tempo vamos fazer com que ela cresça cada vez mais se nós não trabalharmos a dor O que é que é trabalhar a dor? porque precisamos trabalhar a dor? Ok, então vou-lhe dar um exemplo físico, digamos. Uhum. <laughs> eu não sei, médica, não é? Enfermeira, não é? Sei assim que tem alguma gov nesse sentido. Mas vamos imaginar que nós temos uma ferida, uma ferida é. física, ok? Vamos imaginar na nossa perna que temos uma ferida. O que é que aconteceria se nós ignorássemos a nossa ferida? Provavelmente ela aumentava, uhum. um, poderia ganhar algum tipo de infecção. Eu não vejo especificar com termos <laughs> clínicos médicos, que eu não os sei. Mas. Uh, também poderíamos habituar-nos a ela. Mas não deixávamos de ter uma ferida. E uma ferida que vai um, ganhando aqui outro tipo de ramificações. Do ponto de vista emocional, psicológico, é exatamente igual. E nós parece que fomos treinados para ignorar as nossas dores. Nós negligenciamos, nós atropelamos a nossa dor. E estamos sempre a dizer que uh, existem pessoas que estão piores do que eu. Ok, mas nós dizermos isso a nós próprios é só uma forma de nos atropelarmos ainda mais. De negligenciarmos ainda mais as nossas dores, a nossa tristeza, o nosso medo, a nossa raiva, uh, o nosso sentimento de culpa. E nós precisamos de dizer que isto que eu sinto é meu, é único e precisa de, de atenção, precisa de cuidado. Uh, porque senão o que é que eu faço? Eu, em constante comparação, nunca olho para mim próprio, porque acho que a minha tristeza não é suficientemente válida, não serve. Uh, eu acho que importa. Aqui nós novamente pararmos e percebermos, ok. Eu até estou confortável com esta dor porque já me habituei a ela, uhum. mas que é que eu não posso estar sem ela? Porquê é que eu não posso diminuir a sua intensidade? Uh, eu acho que aqui é que é o grande desafio, não é? Porque todos nós temos muita dificuldade uh, a olhar para, para estas dores internas que nos vão surgindo uh, e, e cada uma é única, porque todos nós, seres humanos temos um sentimento de humanidade partilhada que tem a ver muito com com essa questão do sofrimento não é que é um, nós independentemente das circunstâncias do contexto da intensidade todos nós sofremos da mesma maneira a circunstância é diferente o contexto é diferente um, tudo à volta e internamente pode ser diferente mas o sofrimento é o mesmo e acho que nós temos muita dificuldade em nos colocarmos do, no mesmo barco não é porque começamos a fazer comparações de situações de aquela pessoa passou essa situação. Então significa que se aquela situação é mais difícil, minha, então eu não me devia sentir desta maneira. E não, uh, a tristeza é igual de dimensões completamente diferentes, em situações completamente diferentes, mas é tristeza e nós precisamos de respeitá-la. E isto é um exercício muito difícil, não é? E alguém até pode me que estou a dizer sempre. Assim, avance, ah, <laughs> ok, e, uh, ok, é válido, uh, mas vamos tentar, vamos tentar parar e observar então esse sofrimento que nos está a surgir Sim, mesmo assim, quando, quando há pessoas também que exatamente que acabam por um, deixar passar, não é? Porque dizem: mas mal não vale a pena, isto depois passa, isto depois passa, a gente, eu depois resolvo isto uh, porque isto não é importante para agora. Mas muitas vezes são coisas, esse, essas dores, muitas vezes não devemos adiar, não é? Assim como não adiamos uma dor a física, não é? Por exemplo, quando, quando estamos na altura de dar, a, dar à luz, não é? É aquele é um momento, se aquele é for o um momento, a gente não pode fazer nada, não é? Tem mesmo que ser. <laughs> Mas, e, e muitas vezes um, o que eu estou a entender, do que está a explicar doutora Carolina, é mesmo isso. Portanto, nós não podemos ignorar a dor, não é? Devemos trabalhá-la, devemos ver para poder, porque muitas vezes é mesmo isso. Eu, não, é aquilo que eu estou a, a sentir. Não, não tem muita importância porque há pessoas à minha volta que já que, que a situação tem situações piores que a minha têm coisas e eu não tenho tempo para isto agora e uhum. isso uhum. não não é correto sim uh, a verdade é que vamos que me tinha dito atropelando. não é Exato. Uh, e isso intensifica porque se nós amanhã darmos uma cade e partirmos uma perna e o médico nos disser ah, olha você vai ter que colocar o gesso porque existe aqui uma fratura nós rapidamente dizemos Claro que sim, não é? Sim. Mas no que diz respeito à nossa saúde psicológica, se sentimos duros, nós adiamos. E, ok, vamos adiante, não é nada de especial, eu aguento muito nessa perspectiva de eu tenho que saber gerir tudo isto. E não é bem assim, não é? Todos nós precisamos efetivamente de trabalhar todas essas competências, uhum. que não são fáceis sim. e que nos causam às vezes grandes redirecionamentos no nosso percurso uhum. pessoal, não é? Quantas vezes nós já evitamos fazer algo que, afinal, somos capazes porque consideramos que não éramos? Sim. Um, entre outras situações, não é? Vamos nos limitando, vamos nos mantendo, por exemplo, numa uh, relação tóxica porque eu sinto que não vai ser capaz de, de estar uh, bem noutra relação com outra pessoa, porque ninguém vai gostar de mim. Uh, porque é que eu vou sair deste trabalho se de isso é seguir? Eu não gosto, mas eu vou ficar aqui. Uh, ou seja, são coisas muito simples que depois parece, uh, trazem aqui uma complexidade tão grande e transformam completamente as nossas uhum. vidas. Uh, eu acho que isto é muito importante: ficarmos com esta nota ao fim e ao cabo de que precisamos de olhar para dentro para construirmos um mundo cá fora bastante diferente. Ouviram? Precisamos <laughs> de olhar para dentro para construir cá fora um mundo diferente. Muito bom, muito bom. E também faz outra coisa bastante interessante, que é, é formadora. Sim, sim. Também temos uh, feito algumas formações nesse sentido, ou seja, algumas formações para a comunidade, alguns workshops. É uma área que nós queremos desenvolver mais no, no próximo ano, um, com alguns projetos que, que depois uh, irão surgir. Mas esta questão de, de informar. De educar também acaba por ser aqui um pilar bastante importante para, para a saúde e para o bem-estar psicológico. E gosta, gosta da formação sim, às sim, pessoas. Sim, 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 é uma área que, que gosto muito. Aprendemos também muito com os outros, não é? Encontramos uhum. grupos bastante diversificados e, e ricos uh, em termos de, do seu conhecimento, da forma que me, me têm perspectivas tão diversificadas, e isso é uma riqueza muito grande que a formação também nos traz. E uh, quais são algumas das formações que já fez? Então, ou seja, quais nós, foram? nós já fizemos formações na área da de, de depressão, da de ansiedade, um, de regulação uh, emocional, ou seja, muito dentro da área da inteligência emocional, da prevenção de, de sinais, uh, têm sido aqui os focos neste momento. E... Existe assim alguma coisa que gostasse, que até agora não tenha conseguido, mas que, que fosse um sonho seu, que gostasse de implementar, a nível da psicologia, por exemplo? Esse é um bocadinho exato e é ambicioso. Há aqui, um, aqui vários projetos que eu, que eu gostava um, de os implementar, uh, mas acima de tudo, uh, aquilo que eu gostava de uma forma assim, extremamente ambiciosa Uh, e, e que tanto eu como outros colegas de profissão, de certeza que partilham da mesma ambição, é que efetivamente as pessoas tivessem acesso e facilidade de ir a um psicólogo como vão a qualquer outro profissional de saúde, com a mesma leveza que se vão a um dentista, ir-se uhum. a um psicólogo. E uh, eu acho que isto seria extremamente diferenciador para, para a vida de todos nós. Em termos do projeto uh, CF, não é? Karina Ferreira. Um, a ampliação da equipa seria uh, interessante e, e a partir daí um, conseguirmos aqui um, rengar a nossa veia criativa uhum. e, e, e trabalhar dentro da área da, da saúde psicológica que é aquilo que nos move, é promover mudanças e essas mudanças serem sustentáveis uh, e que as pessoas sejam cada vez mais felizes mas isso implica alguém... Uh, trabalho interno uhum. é? implica olhar para dentro, como ele estava eu a dizer. Exato. Como é que tem sido o feedback um, da sua clínica da, das aulas online desde que abriu este projeto? Como é que tem sido o feedback até agora? Olha, uh, o feedback uh, em relação ao projeto tem sido bastante positivo e, e para mim surpreendente. Não é? Inicia em setembro de, de 2020, é quando nasce. Não é? Há todo uhum. um trabalho muitos meses antes. Mas um, tem vindo a crescer, uh, as pessoas têm-nos dado um feedback positivo, tanto das sessões presenciais como das sessões online. Um, e agora devagarinho, estamos em, em Portugal e em Lisboa, que acho que também é um aspecto positivo. Uhum. Uh, e agora devagarinho vamos... Um, Vamos crescendo nessas diferentes fases da de, de breboleta, não é? Da de, de lagarta, do casilho e da própria breboleta. Vamos aqui um, entrando em diversas fases e percebendo que não é assim tão estonco, não é? Um, dois, três. Há aqui, às vezes, alguns uh, retrocessos no sentido de progredirmos, não é? Uhum. Eu acho que é tudo isso que nós precisamos de, de fazer com as nossas vidas. Não é? não é existe o patamar um, dois, três e depois acaba, não. Uh, vamos aqui construindo outros, outros níveis uh, e, e, acima de tudo, com, com criatividade, com otimismo, com espaço para falhas. Uh, eu acho que é importante termos essa perspectiva. E uh, nós estamos nos últimos mais ou menos três minutos, três minutos e pouco do nosso programa. Um, eu gostaria que desse uh, uma palavra aos nossos telespectadores assim, acerca daquilo que nós estivemos a falar. Sim, uma palavra isto <laughs> é um desafio Não. bastante bem, uma palavra eu diria acreditar, eu acho que todos nós precisamos efetivamente de acreditar que conseguimos mudar o nosso rumo, o nosso trajeto apesar das nossas dificuldades e percebermos que efetivamente as nossas fragilidades podem ser uh, reconstruídas, ressignificadas e potenciarmos de uma forma diferente <laughs> Timidamente imediatamente olhar para a câmera <laughs> mas sim uh, se quiserem entrar em contato consigo, uh, como é que o podem fazer? Olha, podem fazê-lo através do meu site www.carolinaferreira.com tem lá todas as redes sociais através do Instagram o Facebook uh, o LinkedIn, uh, onde tem lá também o nosso e-mail e o nosso telefone uh, e somos disponíveis para pa vos um, escutar alguma dívida que tenham foi muito bom muito obrigada. Carolina, foi muito Pera bom. Convite. E espero umas próximas vezes que venha cá para falarmos sobre outros temas, porque acho que toda a nossa audiência adorou o programa hoje. Eu adorei o programa hoje. A nossa equipe também adorou que o programa hoje. Foi muito bom. E uh, é sempre bom uh, nós percebermos também que, um, exatamente aquilo que falou, que é uh, nós precisamos de cuidar do nosso interior, não é? para podermos cá fora criar um mundo melhor, não é? As coisas à nossa volta, para também podermos ser melhores pessoas. E uma coisa que a Carolina disse que foi sermos felizes, sermos mais felizes, não é? Faz uhum. tanta falta e uh, é tão importante. Obrigada, Carolina. Muito obrigada. <laughs> obrigada pela convite. Então, espero que tenha gostado aqui do nosso programa. Nós estamos praticamente no final do nosso programa e nós hoje aprendemos coisas bastante interessantes. Uh, tivemos a conversa com a doutora Carolina Ferreira. Tem um projeto fantástico. Uh, Desmistificámos aqui algumas partes. Se por acaso você diz, ah, mas eu não consegui ouvir. Queria ouvir tudo, mas não cheguei a tempo. Se tiver a sua box, pode voltar atrás na box depois de terminar o programa, mas se não uh, te, tiver essa oportunidade, não se preocupe, que depois uh, isso vai estar um, no nosso YouTube. Vai ter aqui uh, o programa todo por completo no nosso YouTube para que você possa usufruir bastante e tirar algumas dicas, os contactos da doutora Carolina, uh, de poder saber o que fazer em alguma situação que possa estar. Olha, portanto, tem lá as dicas todas, depois, com, através do nosso programa no YouTube, que vai estar disponível. Para si. E como eu lhe disse, se quiser voltar, se quiser vir aqui ao nosso programa, pode o fazer através de mensagem privada no Facebook ou mesmo através do nosso e-mail de TV.com. -tv é sempre um prazer estar consigo, espero que continue a ter um dia bastante bom, bastante agradável, que continue a ser feliz, mais ainda do que foi ontem, e que uh, nós contamos consigo num próximo programa. Já sabe que logo à tarde vai estar com a conversa de mulheres. Que é um programa específico para mulheres empreendedoras, portanto, vai estar muito bem acompanhado também para si. Portanto, um programa feito a pensar assim. Contamos consigo no nosso próximo programa. Até lá. Tchau, tchau.